Não, quer dizer. Maria, você sabe como é que meus amigos me chamam? Ah, eu sei, sim, senhor. Eles dizem que o senhor é um cabeça chata, um comedor de jabá e um pedaço de macaxeira. E você sabe como é que eles dizem quando arranjam a namorada? Ah, seu Didi, eu sei, sim, senhor. Eles dizem que só uma maluca vai querer namorar com o senhor. Pois é, Maria. Eu já tô todo caplexo, cheio de caplexo. Eu já não posso nem olhar pra mulher. Mas que nada, seu Didi, que bobagem. Modos que eu armei um plano, Maria. Ele não sabe que você tá trabalhando aqui. Olha a minha cabeça. Eu comprei um vestido novo aqui. Ele não conhece você. Então eu vou dizer pra ele que você é minha namorada, minha noiva. Apresento você como minha noiva. Você veste o vestido, fica tchan. Eu conheço você, tá embutida dentro, mas quando você veste uma coisa, tchan, sabe? Aí eu faço com você, minha namorada, apresento você como minha noiva. Aí, quando ele disser, ou quem é você? Aí você, não, com licença, que eu vou fazer as compras e tal, e vai saindo, tá? Aí eu dou aqueles beijinhos, que namorado dá, coisinha boba, sabe? Coisinha trivial, tá? Dou uns beijinhos pra você, tá aqui o vestido. Eu dou uns beijinhos em você, aí você, não, é coisa trivial de namorado, tá, tá. Aí depois a gente arruma o plano, falou, Maria? Aí te dá um aumento, tá? Mas, seu Didi, é só isso mesmo, né? É, só. Então tá bom, eu faço. Vamos, Maria, faço. É mais uma tarefa do seu emprego, tá? Ah, tudo armado em cima. Opa! Como é que é, tudo bem? Oi. Cabecinha chata. Casquinha de macaxeira. Tudo bem, comedor de jabá? Tudo bem. É. Pode ir soltando, eu vou só acreditando. É. Mas eu tenho uma novidade a dizer pra você. É? Qual? Arrumei uma noiva. Tás brincando? Não. O quê? Linda de morrer. Uma doida linda? Arrasei. É. Maria! Noiva. Prazer. Reco, reco, bolão e azeitona. É noiva dele? Sou sim. É a noiva, Cassius. É a noiva. Noiva. Noiva do Didi? Sou. Peraí, mas você rasga a nota de 50? Não. Não sobe em poste? Não. Não faz risco na laje e passa por baixo? Não. Maluca ela não é. Não é. Bom, agora vocês vão me desculpar, mas eu vou fazer algumas compras. Tá. Tchau, querida. Querida, beijinho. Tchau, amor. Tchau. Gostei. Gostei. Gostei! Gostei! Tchau! Obrigado, rapaziada. Tava doido pra beijar essa empregada. A próxima é de vocês, tá? Você deu bem! Obrigado, hein? A próxima é de vocês. Vamos lá. Como é que o amigo é fã?